Frajol e Marcelo foram campeões nas suas categorias na Copa Brasil, que aconteceu de 4 a 7 de setembro em Maringá. A do Marcelo, acima de 91 quilos. Uma das categorias do kickbox, né, que são divididos em, em diferentes tipos de, de técnicas de golpe, né. e a minha é, categoria é low kicks, peso pesado. né. Então, acima de 91 quilos, é livre. Os títulos deram aos atletas o credenciamento para a competição de âmbito mundial. O Pan-Americano acontecerá no município de Cascavel de 16 a 20 de novembro e receberá atletas de 20 países. De volta para casa com a medalha, a preparação total para o Pan-Americano. A gente está com é, treinos intensos, né? dois a três treinos diários, todo dia. Estamos focados, estamos treinando bastante, estamos com dieta, com acompanhamento, então estamos fazendo o melhor para tentar trazer o melhor resultado. Frajola já fez participações no pan Duas edições em Cancún, no México. Então, assim, essas duas medalhas aqui do Pan-Americano. Tive uma participação em 2016 e outra participação em 2018. Na primeira participação, fiquei vice-campeão e na última participação, em 2018, fiquei campeão. Foram lutas extremamente duras, atletas de alto nível, mas conseguimos um bom resultado, batalhamos conseguimos um excelente resultado. Marcelo e Frajola viajam para Cascavel na quarta-feira. Percurso mais curto favorece os atletas. Deslocamento menor, questão também de, de valores, né? Que das últimas competições, uma delas eu tive que fazer uma rifa até na minha moto, para estar participando. né? Mas agora nessa vai ser pertinho a gente vai conseguir apresentar bem. Treinamento: toda a preparação envolve muitas questões, metas, foco, disciplina. Né, no dia a dia, tem a questão também de família, é, tem outros compromissos particulares, mas como dizem, eu já estou nessa caminhada já faz um bom tempo. Né? É, digamos, estou com a cabeça feita já para a luta, posso falar assim. E treinando bastante também durante o dia. Ah, bastante. Além das aulas, né, a gente ministra ali no mínimo de quatro a cinco aulas por dia e durante também esses treinos que a gente ministra, a gente acaba treinando junto.